Fala pessoal, tá fazendo aqui a questão de arquivologia do STM aqui de novo. Lembrando que essa prova aqui caiu mais ou menos umas 20 questões de arquivologia e muita gente estava despreparada. Então, vou estar trazendo aqui mais uma questão de arquivologia. Diz o seguinte: a respeito da gestão de documentos, julgue julgue o próximo item. O instrumento utilizado para classificação de documentos de arquivo é o. Para aqui, inventário analítico, certo ou errado? Vamos lá, galera. Essa questão aqui eu vou no passo a passo. Então, o que acontece? Olha como é que a questão veio. O instrumento utilizado para classificação de documentos de arquivo é o inventário analítico? Não. Olha só, o instrumento utilizado para classificação de documentos de arquivo é o quê? O plano de classificação. Perceba a maldade da banca. A banca faz muito isso, ela pega, só troca uma palavra, um termo, ou então ela pega algo certo para justificar uma coisa que não tem nada a ver com a outra. Então, fica ligado aí. O instrumento utilizado para classificação de documentos de arquivo é o plano de classificação. O que é o plano de classificação? É o esquema elaborado a partir do estudo das estruturas e funções da instituição e análise do arquivo. Por ela produzido, pelo qual distribuem os documentos em classes de acordo com o método de arquivamento específicos. Expressão geralmente adotada em arquivos correntes. Beleza. Eu só tô indo meio com uma revisãozinha, galera, só para ficar claro. Uma dica aqui. Quando você recebe um documento, você o quê? Você coa. Eu não sou muito fã de mnemônico, mas tem alguns que facilitam realmente. Tem outros que mais complicam do que facilitam. Mas esse aqui, ó, quando você recebe um documento, você coa, classifica, ordena e arquiva, se for necessário, claro, né? Então você vai classificar, ordenar e arquivar. Olha só o que eu trouxe aqui. Trouxe uma questão aqui de 2013. Tem outros, tá? Tem mais recentes com esse tema, mas eu trouxe aqui de 2013, ó. A organização de documentos de arquivo envolve a classificação, a ordenação e o arquivamento. A classificação e a ordenação são operações intelectuais e o arquivamento é uma operação física. Então, galera, aqui, percebe que a questão está correta. É uma questão mais para revisão aqui para vocês entenderem que é importante também vocês têm em mente o que é quando você recebe um arquivo, você classifica, você ordena e você arquiva. Classificação, ordenação, arquivamento. Então, o que é o COA? Recebeu um documento, você COA. Beleza? E aqui o erro da questão está em trocar. Ele falou que o instrumento utilizado para classificação de documentos documentos de arquivo é inventário analítico. Não, não é inventário analítico. É o plano de classificação. Entendeu? Então, essa questão está errada por esse motivo, beleza? E essa segunda aqui é mais como uma revisão. Você pode ver que, se você pegar aqui, a organização de documentos de arquivo envolve a classificação, ordenação e arquivamento. Pode vir uma questão assim, pode vir como não pode vir, não sei, né? Não tenho uma bola de cristal, mas estaria certo. A classificação e a ordenação são operações intelectuais, certo? E o arquivamento é uma operação física, correto. Então perceba que tem certas questões que você pode usar como revisão. Essa aqui deixa muito claro como a banca pode cobrar determinados tópicos. Espero que vocês tenham entendido. Valeu e até a próxima.